MC Tiozinho 2015, fechadíssimo com Jesus. Nos caminhos de Deus, problemas todos nós temos, vacilações, enfraquecemos, mas o importante é não deixar a peteca cair, colocar no seu coração Jesus, ser um verdadeiro cristão. Um verdadeiro cristão. Um cristão de verdade. Um verdadeiro cristão. Quando eu era pequenininho, eu sonhava até demais. Brinquedos eu não tinha, comprar aquele que o meu amigo tem jamais. Meu pai, minha mãe batalhando, nossa, não esqueço jamais. Era difícil comer um doce, roupas novas então, vixe, esquece. Pior do que um trapo, um lixo, mas sempre sabendo que um dia iria encontrar Jesus, meu verdadeiro irmão. Sim, é meu verdadeiro irmão, meu pai, consolador, meu amigo de todas as horas. É claro, aliviando sempre a minha dor, a minha dor. Mas aí fui crescendo, me iludindo. Foi aí que descobri o mundão. Te juro, meu irmão, eu te juro. Que decepção. Que decepção, meu irmão. Quando eu conheci o mundão. Sim, eu achava que tinha tudo, mas eu não tinha nada. Iludido de calça velha e tênis sujo. Essa era a minha condição. Descobri que o leite que eu bebia era maisena, não era da vaca não. Mas aí o tênis velho, doado, furado, todo sujo. Que situação, é o preço da honestidade do meu pai, meu velhão, sim. Da minha mãe guerreira, que nunca me deu nenhuma decepção. Mas aí se liga na cena. Valeu a pena, meu irmão, valeu a pena. Nem tudo é sofrimento, nem tudo é desilusão. Descobri que tive muito mais que isso. Muito mais que isso. Eu tinha do meu lado o meu pai, minha irmã, minha mãe. Muito amor no coração, uma família guerreira, batalhadora, que não tinha vacilação, não, não, não. Esse é um mundão. Esse é um mundão pra quem tem amor, dignidade e vontade, raça na mente, no corpo e no coração. Enfim, hoje eu tenho uma família. Não, não ando errado não. Já fui um otário, um trouxa, perdido no mundo de Red Bull, uísque, de jaco e de touca. Que nem um otário, que nem um bobão, na televisão, fazendo coisas que glorificava o capeta. Mas hoje, pela glória de Jesus, eu tenho um trampo, eu tenho uma família. Eu vou domingo para as igrejas, eu vou para a minha igreja. Hoje eu sou um verdadeiro cristão.